Olha lá, agora sim, beleza? Aí, ó. Olha lá, galera, amigos do canal. Eu pedi o pescador, ó. Estamos aqui no Sesc, no Trenzinho. O nosso piloto é o Percival. Não é o de Souza, mas é o Percival. E daqui a pouco eu vou mostrar ele pra vocês, tá bom? Todo mundo se divertindo, as crianças, as famílias. Bom, lá no fundo tá minha esposa. E agora sim, ó, virou discoteca agora, hein? Tá bom? Ative o sininho, se inscreva lá no canal, eu pedi o pescador, se gostar, dá um joinha, compartilhe. E tá aí, ó, agora eu vou mostrar o contrário, todo mundo, ó. Ó. É isso aí. Tá dando pra ver, tá, né? Parabéns. Aí, ó. Tá vendo? Olha lá as criançadas, ó. Ó, o rapaz pediu 1 milhão de likes. Eu quero 2 milhões de likes pra mim. Tá bom? Aí ele assina o meu que eu assino dele. Beleza? Eu pedi o pescador no YouTube. Vamos novamente, ó. Vocês oram por mim e eu oro por vocês. Beleza? Que Deus abençoe a família de cada um. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Tamo junto.